Tiago Lacerda. Oi. Ai, passa um pouquinho de protetor nas minhas costas. Claro, chegou o Skol Geladona. Obrigada. Ah, até que enfim. Oi, Tiago. Passa em mim também. Passa em mim também. A primeira lata do Brasil com isolante térmico, que deixa sua cerveja gelada por muito mais tempo. Continua geladinha. Que delícia. Gostou? Camarão com Skol? Ótima ideia. Skol Geladona, a mesma redondice com mais tempo de geladice. Se beber, não dirija.